Bom dia, meus irmãos, boa tarde ou boa noite. Meu nome é Franklin Moreira, presidente da Fraternidade Espírita Irmão de Cascais, e estou aqui com mais um programa que nós estamos lançando aqui na internet, que está falando sobre mitos, mistérios e paradigmas. Então, hoje, o tema é recebido pelo um ouvinte nosso, falando sobre se o Espiritismo é efetivamente a terceira revelação. E ele fala o seguinte: não seria presunção dos espíritos ou dos espíritas se colocar na qualidade de terceira revelação de Deus? E dentro disso ele fala mais outras coisas, de que nesse caso é verdade, é que somente o Espiritismo e as outras religiões não estão à altura do Espiritismo, que o Espiritismo é o caminho da total verdade. Então, eu digo para você, primeira coisa, meu irmão, vamos quebrar lá um paradigma para você. Espiritismo não é religião. Espiritismo é uma doutrina filosófica. E como doutrina filosófica, com base em dados concretos, científicos, aí sim nós temos uma consequência religiosa. Mas essa consequência é individual. Está dentro da nossa individualidade. E não ligada ou presa a determinadas dogmas criados nas religiões formais. Dentro disso, o Espiritismo não tem nenhuma presunção de de competir ou de discordar de nenhuma religião, nem de ser melhor, nem de ser maior, nada disso. O que o Espiritismo passa para nós, entendido pelos nossos irmãos superiores, como terceira revelação, vamos tentar só lembrar para vocês, caros ouvintes. Ao longo da história da humanidade, os grandes espíritos, os luminares, nos têm trazido revelações. Buda nos trouxe revelações, Lao Tse nos trouxe revelação, Zoroastro, Sócrates, ou seja, informações. Mas é verdade que dentro disso, os espíritos consideram três grandes revelações que tiveram em função de quê? De trazer uma orientação para todos nós. Que tipo de orientação? Indicar um caminho, indicar uma constituição, um estatuto, uma convenção para que nós seguíssemos naquela oportunidade. Então a primeira grande revelação foi os 10 mandamentos trazidos por Moisés, que trazia naquela constituição dele 10 orientações: não matar, não fazer isso, não fazer tantas coisas erradas, próprio para aquela oportunidade. Depois disso vem Jesus com a segunda grande revelação, que simplificou tudo aquilo que era omissa e trouxe uma orientação mais ativa, que era faça. E a base era fazer o amor, praticar o amor. Faça ao próximo aquilo que gostaria que vos fizesse, diferentemente de Moisés, que disse não faça, não faça, eu faça aquilo. Então o amor que ele nos trouxe, ou seja, uma mensagem do amor, é uma revelação de que ação, iniciativa, atitude nossa. Então, caro irmão, caro ouvinte, sobre essa mensagem de que o Espiritismo é a terceira revelação, eu lhe digo o seguinte: o Espiritismo tem como fórmula, como mensagem para você, não é que ela seja a revelação, o consolador prometido na sua revelação. Não, absolutamente, porque o Espiritismo não consola ninguém. Mas é uma ferramenta fantástica que os espíritos, cientes das orientações de Jesus, pegaram as informações de Jesus, depuraram, simplificaram e colocaram essas orientações de uma maneira mais tranquila, mais lógicas, para as pessoas, para aqueles que estão seguindo o Espiritismo, que na realidade consta de toda a parte ética e moral que Jesus nos trouxe, as informações fantásticas que ele nos trouxe. Então, quando você assimila aquelas orientações, através de quê? De depuradores, facilitadores que o Espiritismo nos trouxe e que Jesus, como grande profeta, nos disse que naquela oportunidade era difícil nós entendermos, porque apesar de termos olhos, não conseguimos enxergar o que ele apontava, apesar de termos ouvido, não conseguimos ouvir. Mas um dia eu vos mandarei o Espírito da Verdade, que está em vós, que ficará em vós, e que esse Espírito da Verdade vos consolará. E o que Jesus quis dizer, o Espírito da Verdade que vos estará em vós e ficará em vós, que vos consolará, o que que é?
É aquilo que Jesus nos disse: conhecereis a verdade e ela vos libertará. O conhecimento. Então eu digo para vocês que o Espiritismo não é o consolador prometido, mas é uma terceira revelação, sim, porque é uma ferramenta fantástica que veio depurar, simplificar os ensinamentos de Jesus e nos trazer uma mensagem fantástica, que é do conhecimento. Conhecereis a verdade e ela vos libertará. Disso posto, caro ouvinte, é claro que cada um de nós tem verdades. Todas as religiões têm suas verdades. Todos os seus religiosos têm nossa verdade. Quando você evolui, você vai verificar que todas as religiões têm suas verdades pautadas em pensamentos de quê? De líderes religiosos, que são ainda imaturos, mas que nós temos que entender e compreendê-los, que eles fazem aquilo de boa intenção. O Espiritismo não tem aqui, não tem a presunção, como você quis dizer aqui, efetiva de querer ser dono de verdade, mas que é uma potente ferramenta que Jesus pronunciou, tá? Para todos nós, que profetizou, que se guardares esse ensinamento, quais ensinamentos? Amar ao Pai sobre todas as coisas, a Deus, ao próximo, fazer ao próximo o que gostaria que vos fizesse. Se você manter isto, um dia você estará efetivamente consolado. E aí sim, o Espiritismo tem uma mensagem fantástica como consolador prometido de Jesus no que tange a ser a ferramenta consoladora. Mas na realidade, caro ouvinte, é você. Somente você que se consola. Por isso, muitos espíritas, apesar de estarem alguns anos dentro da militância espírita, ainda são infelizes e não são consolados, porque ainda não são espíritas, apesar de estar dentro do meio espírita. Então, caro ouvinte, respeitando você, respeitando seu ponto de vista, respeitando ao que você falou, eu diria, concluindo para você, que o Espiritismo é fantástico, a orientação que ele nos traz, consoladora, que nos ajudando para que nós, pelo conhecimento que está em nós e que fica em nós, e que aí sim você se torna responsável. E, de acordo com a lei de causa e efeito, você criará então efeitos felizes para você, e assim sim você será efetivamente feliz e se consolará. É isso aí que eu tinha para dizer para vocês. Muita paz.